Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Tudo certo, TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra quê, mano? Trazer mais um episódio de vida real pra vocês, mano. É um episódiozinho aí, tá ligado? Topzão de linha, a gente vai fazer com muito esforço aí, porque só tem eu e o Ted Snow pra gravar esse episódio, beleza? Então a gente vai dar o sangue aqui, mano, pra tentar fazer um episódio top, mano, só com duas pessoas, pode crer? Mas vocês não podem ficar sem episódio, então a gente faz de tudo, mas a gente grava, pode crer? Então é isso aí, rapaziada, deixa o likezão, clique no joinha aí, mano, pra dar aquela fortalecida, beleza? E compartilhe, mano, pra algum amigo. Se você tem um amigo, mano, que não conhece o canal, então você tem o dever, mano, de apresentar o canal pra ele, beleza, mano? Que senão eu nunca vou te perdoar. Tô zoando, galera. Tô zoando. Compartilhe só se quiser, beleza? Mas se compartilhar vai ajudar pra caramba, beleza? Eu conto com todos vocês aí, rapaziada, deixando o like. Passem lá no canal do Ted Snow, mano, que ele também traz esse tipo de conteúdo, beleza? Se inscreva lá. Pode crer? Comentem aqui, mano, o rumo da série, que dependendo dos episódios que vocês comentarem aí, eu posso até trazer aqui pro canal e falar quem deu a dica, beleza? Tamo junto, velho, é nóis. Embora pro vídeo. Caraca, meu irmão, já tô aqui há mais de 2 horas, velho. 2 horas eu tô aqui esperando, mano, o Brunão, entendeu? O Brunão é dono daquela oficina ali. Quem lembra? Quem lembra daquela oficina ali, ó? Aquela ali mesmo que eu tô mostrando ali, ó. Do portão de lata ali. Ele que ajeitou lá a minha caminhonete, fala. Ele que me deu a luz, né? Falou bem assim, ah, aí, ó, sua caminhonete já era, parceiro. Sua caminhonete precisa de peça aqui que não tem aqui, não tem lugar nenhum. Foi aí que eu entreguei a caminhonete lá e consegui, né, velho? Pedi o dinheiro de volta e tal, porque a caminhonete tava sem conserto, mano. Não tinha como. Só que agora, mano, eu trouxe a minha A45 aí, a minha Mercedes, pra poder trocar as rodas, mano. Eu queria colocar umas rodas original e um pouco maior. E o Brunão, ele conseguiu encomendar as rodas pra mim. Chegou só hoje, caraca, isso aqui tá trancado, mano. Ó, isso aqui é uma área perigosa, velho. Tá no cadeado. Ele conseguiu achar as rodas pra mim, encomendou. Chegou hoje, eu vim aqui trazer o carro aqui pra ele poder trocar as rodas pra mim, mano. Acho que ficou da hora. Deixa eu ver se eu consigo pular. Ai, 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 ai. É, mano, isso aqui, velho, ó. Pelo que eu tô vendo aqui, ó, o negócio tá... O negócio tá... Tá trancado. Dá pra pular, isso aqui é um ponto de droga que eu vou te falar, hein, mano. Isso aqui é uma oportunidade pros drogados, mano. Uma oportunidade pros drogados. Deixa eu ver onde dá aquele túnel ali, mano. Acho que é por aqui assim, ó. Ali, ó, deve descer ali, ó. A abertura ali, ó. É, rapaz, isso aí de noite deve ser uma cambada de drogado que fica aí que eu vou te contar. Mas não, mas vou deixar quieto, isso aí não vem ao caso agora. Deixa eu ir ali no Brunão ali. Eita, mano, a rua tá vazia, ainda bem. Opa! Tudo certo aí, Brunão? Rapaz. Aí sim. Chega mais. Caraca, mano. Trabalha todo no estilo, né? Esse tênisão aí. Gostou, né? Caraca, você tá todo no esquema, né, Brunão? Tá todo no ritmo brabo. Tá todo no ritmo brabo, hein, parceiro? É, pô, tem que estar, né? Trabalhando no Nike. Entendi. Mas aí, deixa eu te falar, mano. Deixa eu te dar o papo, né, na verdade. Eita, mano, que é isso, velho? Que é isso? Sei lá, mano. Que é esse cara aí, mano? Louco, deixa pra lá. Ele saiu correndo, mano, com a mão pro alto. Quem é esse filho da mãe aí, mano? Viu, hein, mano? Quem é esse cara aí, doido? Sei lá, mano. Conhece ele não, mano? Aí, mano, na moral, eu só quero dizer que eu tô ansioso, tá ligado? Quero ver como é que ficou. Tem como você trazer aí, mano, o carro aqui pra fora? Tem sim, pô, tem sim. Demorou. Ô, doidão, tá me tirando, rapaz? Que é o quê, rapaz? Você vai ficar passando aqui, correndo aqui, rapaz? Ué, a rua é sua agora? Se eu pensar que é bandido, eu já dou 3 tiros no peito, viado. Vou lá pro meu ponto, então. Filha da mãe, olha lá. Olha lá, pra onde ele foi, pra onde eu falo. Nossa senhora, meu Deus do céu, velho. Não, pera aí, rapidinho, deixa eu colocar na luz, parceiro. Deixa eu colocar na luz, porque, velho, eu vou te contar, mano. Na moral, que é isso, mano? Aproveitar que a rua tá um pouco vazia, deixa eu ver aqui.
Caraca, doido. Olha essa roda, parceiro. Olha essa roda aqui, parceiro. Olha isso aqui. Caraca, Brunão. Onde você achou essa roda aí, mano? Eu comprei lá, né, no site da Mercedes Oficial, pô. Caraca, mano, ficou muito top, velho. Ficou muito top. O carro ficou com outra cara, mano, com essas rodas. Na moral, ficou com outra cara, velho. Parabéns aí, velho. Fez uma ótima escolha. Ainda bem que você falou, mano. Deixa que eu escolho. Ah. Deixa que eu escolho. Você entende mesmo do negócio, né, ô, Brunão? Entendi, né, mano? Caraca, mano, ficou muito top, mano. Muito top mesmo, velho. Uma coisa que eu descobri nesse carro, mano. Ah. Não sei se você já sabe. Vem cá comigo aí. O quê? Qual foi? Qual foi, doido? Aqui, ó. Aqui, ó, não precisa nem estar com a mão no volante pra dirigir seu carro. Ah, meu primo mostrou isso aí, meu primo mostrou isso aí pra mim esses dias, mano, tá ligado? Ô, louco, não sabia não. Não, tô ligado, mano, mas aí, deixa eu te falar. Oba! Oba! Tudo certo aí, ô? Vocês aceitam? Não, a gente tá de boa aqui, beleza? Tem certeza? Sim. A gente tá de boa aqui. Serinho. É barato. Não, precisa não. Segue seu caminho aí, vai. Segue seu caminho aí, ó. Seu carro? Segue seu caminho aí, mano. Eu tô falando com a educação, velho. Conhece aí, ô, Brunão? Não, você conhece? Eu não. Aí, ó, deixa eu te falar, mano. Então o depósito eu vou fazer lá a transferência, beleza? Vou passar no banco depois ali e vou fazer a transferência pra você, beleza? Você já me falou o valor lá pelo WhatsApp, então quando eu chegar lá no banco eu só transfiro só. Pode crer? Pode crer, mano. Muito obrigado aí, mano. Ficou top demais, mano. Deu aquela lavagem lá? Aquela que você falou, mano, que era brinde? Sim. Demorou então, mano. Eu vou seguir meu rumo aqui. Nossa, esse carro tá muito lindo, velho. Tá fora do normal esse carro, velho. Puta que o amarelo. Tá lindo, mano. Ô, seu Gabriel. Caraca, tá perdido por aí, seu Gabriel? Ô, meu filho. Tá perdido por aí, rapaz. O que tá fazendo aí na rua aí, rapaz? Eu tô tentando emagrecer, entendeu? Médico, ah, tá dando a caminhadinha, né? Tá até levando um ventiladorzinho no pescoço aí pra dar aquela refrescada, tá né? Tá triste. Mas é isso aí, mano. Ó, segue aí, ó. Caminha até lá no centro, tá ligado? Que você vai conseguir emagrecer pelo menos uns 100 gramas. Então, Mica, você sabe que eu tô morando aqui perto, né? Uhum. E, tipo assim, aquilo ali é um horror, meu filho. O que é um horror? Aquele buraco ali, ó. Eu imaginei, na hora que eu tava ali, eu imaginei que aquilo ali era um ponto de droga. Porque tá fechado, entendeu? É mendigo saindo, é drogado. Meu Deus do céu. Aqui na frente aqui, ó, esse beco descendo aqui, ó. Olha o portãozinho ali, ó, tá vendo? Foi assaltado semana passada ali, se acredita. Meu Deus do céu, vou ter que fazer uma investigação. Valeu, seu Gabriel. Vou ter que fazer uma investigação aqui então, mano. Isso aqui não pode continuar essa criminalidade aí não, tá ligado? E agora você não vai entender, ô Brunão. Sou detetive da polícia da cidade, parceiro. Detetive. Depois daquele dia lá do acampamento, sabe o que aconteceu? Eu ia perguntar isso agora pra você. O que aconteceu depois daquele dia Pois é, mano. Depois daquele dia, mano, eu entrei num tiroteio, meu irmão, lá naquela favela. E eu consegui, mano, matar um muito bandido, entendeu? Consegui honrar nossa pátria, mano. Muito amigo meu foi morto, mas eu consegui salvar muitos. E depois daquilo ali, o comandante me deu uma medalha, parceiro. Falou bem assim, ó, você merece, entendeu? Você merece, toma aí, fica com ela. E agora você tá com cargo a mais, você é detetive. Você vai investigar essa cambada de vagabundo aqui na cidade, entendeu? Eu falei, pô, obrigado, mano. Aí é isso aí, mano. Você merece mesmo, aí, ó, obrigado, tô trabalhando mano. Até a paisana, parceiro. Olha aqui, ó. Aí, ó. Cordãozinho, camisa da Lacoste, tá vendo aí, mano? A arminha na cintura, nós tá como? Tá é isso lindão, aí, parceiro, mano. É isso aí. Mas aí, vou seguir meu rumo, mano, que eu tô conversando pra caramba aqui, doido. Na moral, eu quando começo a conversar, eu não paro de conversar não, tá ligado? Eu gosto de conversar, mano, que, tá ligado? Minha família é de longe, vim pra cá sozinho nessa cidade aqui, mano, tentar a vida. E aí, deixa eu parar, mano, valeu, falou. Valeu, caraca, mano. Se me deixar conversando, eu fico conversando o resto da vida, mano. Mas eu vou seguir meu rumo aqui, velho. E vou ver o que eu faço aí, mano. Esperar um chamado, alguma coisa assim, mano. Eu tenho que investigar algumas coisas hoje ainda. Meu trabalho tá top, velho. Tá top. Não preciso. Tá top, velho. Vambora.
caralho, velho. Na moral, o melhor cachorro-quente da cidade é dali, velho. Puta que pariu, mano. Eita, eita, meu telefone, meu radinho tá tocando. Opa! Deixa eu aumentar aqui, que não tô escutando nada. Deixa eu aumentar aqui. Aí, aí. Gabriel Cobol, solicito reforço do detetive Mikael. É atentado. Atentado em uma lojinha. Passa a localização, tô indo pra aí. Caramba, que é isso, velho? Atentado, mano, atentado. Quanto tempo que não tem atentado na cidade, velho? Como assim, velho? Eita, o cara tá no radinho ainda. Valeu, mano. Cara, como que isso é possível, mano? Atentado, mano. Tomara que não tenha acontecido nada grave, velho. Vambora. Ai, caramba, é aqui, velho. Caramba, velho, deixa eu ver aqui. Nossa, velho. Muita polícia, o que aconteceu, será, velho? Eita, opa. Comandante que tá... Mikael, eu. Opa, você que tá aí na... Sim. No comando aí da operação, o que aconteceu aí, comandante? Ó, pelo que me contaram, pelo Nossa, que eu Nossa, velho. As testemunhas falaram que veio um carro SUV preto com os vidros filmei e fuzilou, tá ligado? Todo mundo que tava aqui, dois indivíduos dentro e deram fuga. Dois indivíduos numa caminhonete SUV. Simplesmente parou aqui, tirou a arma e matou todo mundo. Sim. Simplesmente isso, um atentado terrorista, então. Simplesmente isso. Eles seguiram pra alguma direção pra casa, se chama, pelo que deu pra ver pela câmera. Caramba, velho, na moral, deixa eu dar uma olhadinha aqui, senso aí, comandante. Pode dar uma olhada aí. Caraca, velho, matou um monte de inocente, velho, olha isso aí. Opa. Nossa senhora, velho. Um monte de gente inocente aí, ó. Caramba, um monte de mulher jovem, tinha tudo pela frente ainda. Quem faz isso, velho? Quem é um monstro que faz isso, meu irmão? Caraca, velho, que é isso aqui? Eita, velho, ó, o outro aqui também. Aí, ô detetive. Oi, pode falar. Eu vou fazer uma ronda aí com o meu carro. Tenta fazer o seguinte. Tenta mandar esse vídeo pra perícia. Mas tenta mandar agora, entendeu? Esse vídeo da câmera, entendeu? Deve ter sido de alguma loja aqui perto, né? Que o senhor viu? Sim, foi daqui. Tenta mandar esse vídeo pra perícia, pra essa perícia tentar localizar a placa, localizar o veículo, entendeu? Ou acionar outras câmeras de segurança da cidade pra ver pra onde esse carro foi parar, entendeu? Porque eu tenho que achar esses terroristas aí, ó. Afirmativo, beleza? Eu vou fazer minha ronda, qualquer coisa vocês mandam o rádio pra mim, beleza? Sim, senhor. Caraca, velho, pelo furo aqui, ó, pelo furo aqui no corpo das pessoas, parece que foi tipo de uma submetralhadora, porque isso aí não é bala de, não é bala de, não é bala de pistola não, velho. Não parece ser normal. E pelos furos ser bem próximo um do outro, quer dizer que saiu mais tiro do que o normal, entendeu? Então quer dizer que realmente não foi uma pistola, foi uma submetralhadora. Tipo, pelas sequências de tiro que veio pela câmera, foram muitos, não foram só para essa pistola, tá ligado? Uhum. E é o seguinte, ô comandante da situação aqui, ó, o negócio é o seguinte, eu quero que você pegue os documentos de todos esses indivíduos aqui e, sei lá, pesquise o passado deles, porque algum deles aqui deve ter alguma coisa a ver com esse atentado, ou foi só um terrorismo mesmo, entendeu? Sim, senhor. Então pega o documento de todos eles e pesquisa o passado de todos eles, beleza? Afirmativo. Valeu. Caraca, mano, que é isso, velho? Caraca, eu não gosto de ver essas coisas, velho. Na moral, vou sair aqui, velho, porque eu tenho que ir atrás desse carro aí. Vou esperar o radinho tocar aí e ver pra onde esse SUV foi parar, velho. Pela cantada de pneu, parece que eles foram pra lá, mano. Eu vou pra lá, então. Aí, ó, você tem certeza que é pra esse lado aqui? Eu já tenho mais de meia hora que eu tô andando aqui nessa estrada, ô, comandante. Não, tá tudo certo, detetive Mikael. Tá tudo certo, não tem direção nenhuma, já olhei todas as câmeras. Caraca, velho, essa é a direção certa. Beleza, vou continuar procurando aqui. Qualquer coisa eu entro em contato com o senhor aí, beleza? Demorou, há relatos por aí, há relatos. Beleza. Já olhou todas as câmeras, né? Sim, todas as câmeras da região. Vi a SUV preta. Ah, beleza então. Eu vou dar uma olhadinha aqui, depois eu retorno pro senhor aí. Beleza? Tudo
Tudo bem. Alô? Eita, mano, que é isso aqui? É uma pessoa aquilo ali, mano? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Rapaz, é uma pessoa mesmo. Opa, senhor! Opa, tudo bom? Precisa se assustar com a arma não, sou policial, distintivo aqui, ó, não, detetive Mikael. Deixa eu te perguntar, ô cidadão, não sei seu nome, mas não vem ao caso. Pode me chamar de Daniel, pô. Daniel, deixa eu te perguntar, rapaz, eu tô em perseguição aqui com um carro SUV preto, entendeu? Carro SUV é um carro grande, você não viu nenhum carro passando por aqui não, preto? Uma SUV preta? É, eu SUV. Eu vi uma passando, tipo, a milhão e desceu na estrada de terra ali, pô. Aí, pra onde? Pro lado da praia ou pro lado da morrada? Pro lado da praia. Beleza, tem quanto tempo isso, ô Daniel? Não dá nem 15 minutos, tá ligado? Nossa, então deve ser lá mesmo, velho. Cara, que barulho. Obrigado, hein, Daniel. Tamo junto, pô. Que barulho é esse, mano? Tô escutando barulho de helicóptero, velho. Que barulho é esse, velho? Na moral, tô achando estranho, velho. Eita, mano, o que que é isso, mano? Tem um helicóptero ali embaixo. Deixa eu pegar meu carro, velho. Deixa eu pegar meu carro, na moral. O que que deve tá acontecendo ali, velho? O que que deve tá acontecendo ali, meu irmão? Ah, meu Deus do céu. Aí, Daniel, muito obrigado aí. Sua informação foi muito importante pra polícia, hein? Valeu. Caraca, mano, que merda. Vai, acelera, velho. Será que é por onde que desce? Por aqui, né, velho? O cara falou? Deixa eu descer aqui, mano, ó. Caramba, que merda, velho. Caraca, que descida é essa, velho? Que descida é essa, meu irmão? Nossa, velho. Caraca, velho. Que lugar carpeiro, velho. Ué, que é isso aqui? Que é isso aqui, mano? Que é isso aqui? Deixa eu descer do carro. Eita, mano. Que é isso, velho? É SUV preto. É SUV preto que eu falei. Ô, para aí, mano. Parou. Eita, caramba, mano. Tá pegando fogo isso aqui. Parou, mano. Desce do helicóptero, pilantra. Desce do helicóptero. Caraca, mano. Tá pegando fogo, deixa eu sair daqui, velho. Aqui é a cena do crime, velho. Puta que pariu, tem que chamar o reforço, mano.